Olá, meu irmão, a paz eu te desejo, a paz. Bem, lição de hoje: pequenas histórias, grandes ensinamentos de José Venâncio de Azevedo. A gente fica tão feliz quando pega esse livro em mãos. O capítulo é o 19 e o título é A Árvore das Novas Relações. E nos diz assim: Olá, tudo bem? Saia de casa só pelo gosto de caminhar. Sorria para todos. Faça um álbum de família. Conte as estrelas. Telefone para seus amigos. Diga: gosto muito de você. Converse com Deus e volte a ser criança. Pule corda. Apague de vez a palavra rancor. Diga sim. Dê uma boa e gostosa risada. Leia um livro. Peça ajuda. Corra. Cumpra uma promessa, cante uma canção, lembre-se do aniversário de seus amigos, ajude alguém doente. Pule, pule para se divertir. Mude de penteado, esteja disponível para escutar. Deixe seu pensamento viajar. Retribua um favor, termine aquele projeto, quebre uma rotina. Tome banho de espuma. Escreva uma lista das coisas que lhe dão prazer. Faça uma gentileza, escute os grilos. Agradeça a Deus pelo sol, aceite um elogio e perdoe-se. Deixe que alguém cuide de você, demonstre que está feliz. Faça alguma coisa que sempre desejou. Cante no chuveiro, viva intensamente cada minuto da sua vida. Inicie uma tradição familiar. Faça um piquenique no quintal e não se preocupe. Tenha coragem nas pequenas coisas. Ajude um vizinho idoso. Afague uma criança. Reveja fotos antigas, escute um amigo, feche os olhos e imagine as ondas do mar. Brinque com seu mascote e permita-se brilhar. Dê umas palmadinhas nas suas próprias costas. Torça pelo seu time e pinte um quadro. Cumprimente um vizinho, compre um presente para você mesmo, mude alguma coisa, delegue tarefas, diga bem-vindo a quem chegou. E permita que alguém o ajude, agradeça e saiba que não está sós, a sós. Paixão, sem ela nada de grande se consegue. E conserve essa árvore diante de si 365 dias do ano. Ela garante boa saúde, excelentes relações pessoais, rápido crescimento pessoal e comunitário, e uma eternidade para viver um novo ser no qual você se transformará. Eu achei uma graça. Nós reparamos que nos dias de festas, né, é muito vendido a árvore da vida, a árvore do amor. E nós podemos fazer tudo isso sempre, meu irmão. Nós não precisamos esperar uma data específica para ligar para um amigo, para dar uma boa gargalhada, para rir dos nossos próprios deslizes, falhas, que às vezes a gente tem. Às vezes a gente programa uma coisa e de repente você vê que você que os planos são de Deus, não são nossos. E que às vezes, aliás, sempre os planos dele são muito melhores do que os nossos. Basta que a gente se entregue, que a gente permita que ele haja em nossa vida. Pense nisso e vamos procurar. Está chegando o final de semana. Vamos procurar pensar na possibilidade de transformarmos esses momentos em que temos um pouquinho mais de tempo, um sábado, no domingo, ainda antes de reiniciar a semana, temos a possibilidade de fazer a diferença, de verificar. Onde é que estamos transitando? O que é que estamos insistindo e que não está fazendo muito bem? Se a gente não encontrar, façamos o que diz nessa árvore, né? Vamos buscar uma ajuda, vamos ouvir uma opinião, ainda que a nossa decisão seja nossa, graças a Deus por isso. Mas, e o engraçado é que esse livro fala de vários, ele tem a árvore dos problemas, tem outra árvore aqui, a árvore orgulhosa, entendeu? Várias coisas. Ah, e a árvore das relações, das novas relações. E nós vamos estar nos transformando a cada dia. E assim tudo ao nosso redor se transformará também.
Sempre é tempo de recomeçar, meu irmão. Uma excelente noite para você. Um excelente dia para quem está ouvindo pela manhã. Uma excelente vida. Um abraço. Até mais.